対局その3、よい、よし、えい、3、4、5、6、よし、よし、えい、9、10、よし、えい、3、4、5、6、よし、よし、くう、ちゅう、あれ、特技対局その3、よい、よし、えい、3、4、5、6、よし、よし、はい、く、じゅ、よし、えい、三、四、五、六、はい、よし、よし、九、十、直れ。Obrigado por você assistir ao nosso vídeo. Se gostou, deixa um like. Não se esqueça, isso é importante para nós. Ajuda o canal a crescer e faz com que o YouTube apresente esse nosso conteúdo a mais pessoas. Se puder, compartilhe na sua rede social, comente, faça alguns comentários sobre o conteúdo ou sobre um conteúdo que você gostaria de ter. A gente analisa tudo aquilo que é comentado conosco e serve como uma base para saber o que o público quer assistir ou quer saber, ok? Muito obrigado, até a próxima!